Dia, filho, dá bom dia para seu outro dono, cara. Dá bom dia para ele. Fala, bom dia, JC. Ou bom dia, cabeçudo. Como que você quer dar bom dia a ele? Dá bom dia a ele, rapaz. Isso, filho. Bora, rapaz. Dá bom dia a ele. Isso, moleque. Isso, garoto. Bora. Dá bom dia a ele. Fala que ele tá meio escuro ainda. Bora, filho.